isso? Presente! Larinha hoje vai mostrar pra vocês como se abre um presente. Que é isso? Enquanto ela vai abrindo a caixa, já vai clicando aí no like. Pium! E se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva. E já encaminha esse vídeo pra um amigo pra ajudar a gente a chegar logo no 500.000 da família da Rê. Ei, que será que é isso? Um presente? Quem te deu esse presente? A mamãe, não foi a mamãe que te deu esse presente. O que você acha que é, Larinha? Eu não entendi o que você falou. Uau! E agora, abre a caixa? Não, você... Vou abrir. Ah, eu que vou abrir? Pronto, a mamãe vai virar e... Tcharam! Como mágica, já tá aberto. Ah, então tira esse papelzinho daí. Muito bem. Viram como é fácil abrir o presente? É só rasgar todo o papel de presente. Que é isso? Muito bem, Larinha. Muito bem. Ih, é uma outra caixa? Então abre. Abre você. Mamãe vai tirar essa daqui. Vou te ajudar. Muito bem, Lara. Muito bem. E agora você abre essa caixinha. Olha isso. Olha o desenho que tem do outro lado. Vira pra gente ver o desenho. Que demais! Que você acha que é, Larinha? Olha, a Larinha tá balançando pra saber o que tem. Abro! Uau! O quê? Ai, que lindo! Que cor que é esse fone? Um fone de ouvido cor de rosa! Cor de rosa... Você tá vendo um coração aí? Essa, Lara. Vou abrir. Vamos abrir. Enquanto a gente termina de abrir aqui, escreve nos comentários, pessoal, se vocês têm um fone de ouvido. E se vocês não têm ainda, se vocês gostariam de ter um assim, ó. Ai, igual o da Lara, que é tão lindo. Uau, Larinha, que coisa mais linda. Não, não... Só não pode puxar, tá bom? Como que coloca no ouvido? Hã? Coloca na sua orelhinha. Hoje, mamãe. Esse é da Larinha. Coloca na sua orelha. É como se fosse um arquinho. Vocês viram como ele é flexível? Olha isso. Ele é feito de um material de muito boa qualidade. E aí ele estica desse jeito, ele dobra. Porque é feito pra criança, entendeu? Então não tem problema ela dobrar do jeito que ela fez. Que ele não quebra assim, ó. Vira, Larinha. Gira ele. Dá agonia, mas não quebra. Vamos conectar aqui no meu iPhone? Vamos pra você ouvir uma música? Você quer ouvir uma música pra você dançar? Quer? A Larinha vai me ajudar a conectar. Essa entradinha aqui, Lara, você coloca aqui, ó. Aqui, ó, no celular da mamãe. Isso. E essa entrada dele é universal. É compatível com praticamente todos os smartphones e também com tablets. Olha que legal. Já foi. Larinha soube. Agora a mamãe vai tirar esse daqui, ó, pra gente colocar uma música e você ouvir, tá bom? Eu coloquei aqui uma musiquinha que a Lara ama, que é meu pintinho amarelinho. Coloca no ouvido agora pra você ver, que legal. Eu acho que a coisa mais legal desse fone é que ele tem um controle de volume. O som nunca vai estar mais alto do que é permitido para as crianças, pra não prejudicar aí o ouvidinho delas. Vou ligar, hein? Preparada? Preparada. É muito bonitinho. Não, mamãe. Não, você quer outro? Outro. Tá bom. Tcharana, tcharana. Azul. A Larinha já trocou de música. Nossa, ela amou. Bom, o link pra comprar esse fone igualzinho da Larinha. Olha que lindo os coraçõezinhos. Tá aqui na descrição do vídeo. E aí, se você comprar um fone igual da Lara, me manda a foto de você assim, ó, igual a Larinha, que eu quero ver. Miau. Eu quero divulgar aqui, quero divulgar lá no Instagram. E quero mandar beijo também. Ovo. Você gostou do presente? É um ovo. É um ovo? Mas eu tô perguntando se você gostou do presente. Tá bom, você gostou, né? Olha a carinha dela. Vamos tirar esse fone? Não. Ai, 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 vamos tirar. Larinha! Uma outra coisa muito bacana do fone é que ele é bem leve. Então, a Larinha pode ficar com ele aqui, ó, um tempão que ela não vai cansar. Não! Sim, sim! Ela não quer nem que eu mexa. Ele cabe, por exemplo, dentro dessa bolsinha dela, ó, que é bem pequenininha. E ela mesma pode carregar, porque ele tem, no máximo, 130 gramas. É muito leve. Ovo! O quê? Do ovo!
ovo. Um ovo! Bom, como a Larinha ainda não tem 3 aninhos e esse fone é recomendado para crianças de 3 a 12 anos de idade, eu vou sortear lá no meu Instagram. Então, se você quer ganhar esse fone que já foi usado pela Larinha, corre lá no meu Instagram, que vai ter a foto oficial, e segue as regrinhas. Vai ser muito simples, tá bom, pessoal? Tem muito like no vídeo pra ajudar a gente a chegar logo nesse 500 mil da família da Rê. Se você ainda não é inscrito aqui no canal, já se inscreva pra não perder nenhuma novidade e fazer parte da família da Rê também. Tchau, tchau, pessoal. Beijo e até amanhã.